tua net, de vez em quando faz isso. Jesus. Ai. Bora, Zé, bora! Bora lá, bora! Vocês acabem o jogo antes de Miquel acordar para comer. Hã? Está tudo a tremer. Vejam a tremer. Bora lá! Bora, bora, bora! Ah, é que era, isso é que era tanto bom! Ai, ai! Dez, quatorze. O Nero Ricardo pôs um macaco com os dois tapados. Ai, Maria Pai Nosso. Vamos ver.